pessoa tem a sua maneira de fazer as coisas, ainda bem que assim é. Eu vou explicar-vos como é que é a minha maneira de acender o lume. Em primeiro lugar, eu gosto de limpar a cinza do dia anterior. Como vocês podem ver, a lareira tem cinza. Vou chegar-vos um pouco mais perto para perceberem. Eu costumo ter sempre aqui um kitzinho de limpeza. Tenho um cesto onde eu tenho várias coisas. Isto é o que eu uso para limpar a lareira e a tenaz e assim. Depois tenho este balde que era de um antigo aspirador de cinzas. Eu tenho aqui atrás também um aspirador de cinzas para quando é preciso, e tenho este aspirador pequenino sempre que é preciso aspirar a cinza só de sujidade, não é cinza quente, aquele é mesmo para aspirar lá dentro. E este balde era de um antigo aspirador que eu tinha e eu utilizo para pôr a cinza que tiro diariamente, porque eu não gosto de acender o lume com cinza ali dentro, então diariamente tiro a cinza que se usou no dia anterior. Também gosto de limpar o vidro para ele ficar sempre o mais transparente possível. Eu então arranjo um baldinho com um bocadinho de água. Estas são as minhas luvas já de limpar aqui, porque estão sempre já manchadas. Um pano que eu molho em água. Tenho aqui, eu gosto de usar o Mistolin para limpar o vidro, mas existem outros produtos, é à vossa escolha. E depois tenho um limpa-vidros para ajudar a limpar o vidro. Vou então começar por tirar a cinza e limpar. É claro que isto não é ciência e cada um vai fazer as coisas à sua maneira. Eu sei que há pessoas que não gostam de limpar o recuperador com químicos, há outras que gostam de limpar o vidro com cinza. É assim, eu faço à minha maneira, é assim que eu gosto de fazer, é assim que eu faço aqui em casa. Primeiro vou tirar então a cinza. Eu não tiro a cinza da gaveta, tiro só mesmo esta cinza daqui. A da gaveta só costumo tirar uma, duas vezes por semana, depende também da cinza que se formar, mas a nossa gaveta até é grande. E visto que eu tiro a cinza todos os dias daqui, a gaveta nunca fica muito suja. Depois gosto de varrer, de vir aqui assim às paredes, tirar a maior parte da sujidade. Nem todos os recuperadores são assim, o nosso é bastante grande, torna-se um bocadinho mais difícil de limpar por isso. Por exemplo, o recuperador da minha mãe é pequenino, a gente chega, tira a gaveta e está limpo. É muito mais fácil do que este. Pronto, esta cinza, isto vai para a rua, eu deixo-o ficar sempre uns 2 dias a arrefecer e depois ponho-a no terreno. Nós temos um terreno grande ali atrás e é para lá que eu deito a cinza. Agora, pulverizei com um bocadinho de Mistolin, que eu gosto bastante desse produto para limpar, para tirar a sujidade. Como ele não está muito sujo, pode limpar-se logo. Eu gosto de fazer com um pano, com um papel, porque como vocês podem ver fica muito sujo. E se fosse com um pano depois ia ter muito mais trabalho a limpá-lo. Não sei se, acho que assim vocês conseguem ver. Nestes cantinhos é onde às vezes fica mais agarrado este negro. Este pano, este pedaço de papel que eu usei para limpar isto, aproveito e coloco logo cá dentro, que vai servir também para ajudar a acender o lume. Agora tenho aqui o meu paninho, é só um pano simples, úmido. O que eu faço é passar, a tirar mais algum resto de sujidade que fique para umedecer mais o vidro. Volto a dizer, eu sei que há muita gente que não gosta de limpar com químicos ou com água porque diz que estraga o vidro e que
parte e que a porta fica perra e que estraga estas borrachas aqui, estas borrachas não, estas cordas aqui à volta. É assim, cada pessoa vai fazer em sua casa o que acha que é melhor. Eu sempre limpei o vidro assim, eu gosto do vidro limpo assim. Agora, é claro que cada um manda na sua casa e cada um faz as coisas como acha que deve fazer. Eu aqui em minha casa faço o que eu quero, quando eu quero e porque eu quero. Agora, as outras pessoas querem limpar com cinza, limpem com cinza. Não querem limpar com água, não limpem com água. Não querem limpar sequer, não limpem. Para mim está tudo bem. Na minha casa as coisas são feitas à minha maneira. Na casa dos outros são problemas que não me interessam. Depois então de passar com o pano úmido, vou colocar um bocadinho de limpa-vidros e vou limpar o vidro. Assim por dentro. E agora vou virar-vos mais para aqui, assim. E vou limpar-se por fora. Aproveito e passo também logo aqui por cima, porque às vezes fica com pó, às vezes não, fica todos os dias. À volta, e aqui esta pedra, pronto. E depois no final também gosto sempre de sacudir este tapete ou de aspirar, mas primeiro vamos acender o lume, porque às vezes também faz sujidade. Agora este papel vai aqui para dentro, ok? E agora nós vamos buscar lenha à garagem, que é onde eu a tenho. Vou-vos mostrar aqui mais em pormenor como é que ficou. Podem ver que o vidro está transparente, consegue ver-se ali a minha gata, consegue ver-se tudo. Aqui dentro saiu a maior parte da cinza, também não estou ali a limpar tudo ao pormenor, porque vamos acender agora. Então, a cinza, como eu disse, eu gosto sempre de a ter aqui guardada durante um dia ou dois. É preciso ter muito cuidado com cinzas quentes, porque estragam, nunca se deve deitar para o lixo. Eu deito-a sempre no terreno, eu costumo guardá-la aqui, nesta parte da churrasqueira. Fica ali guardada até aquilo secar completamente e depois deito-a no terreno. Nunca deito a cinza no lixo. E agora os meus gatos já estão aqui a querer sair de casa, mas não podem. E nós vamos aqui à garagem para eu vos mostrar mais ou menos como é que tem a lenha. Tivemos a experiência um ano, colocámos a lenha aqui na garagem e eu jurei para nunca mais. A lenha traz muitos bichos, traz muitos aranhões, traz uns bichinhos pretos que quando está muito calor começam a saltar da lenha e então é terrível ter assim a lenha numa zona tão perto de casa. Eu tenho assim aqui a garagem e depois a nossa casa é logo ali, por isso é muito, muito perto para ter a lenha aqui dentro. Optámos depois por fazer um anexo onde eu tenho a lenha guardada. Eu já vos fiz um vídeo a arrumar a lenha e é lá que eu tenho sempre a lenha. Aqui eu tenho apenas o que preciso para acender o lume para o dia a dia. Tenho lenha miúda, tenho aqui tenho pinhas, tenho lenha mais miúda para acender e depois tenho este carrinho, que eu penso que também já vos mostrei uma vez, onde eu vou pondo a lenha que me dá sempre para 2 dias, 3 dias, também depende da hora que eu acender o lume. Então eu gosto neste balde de ir colocando assim alguma lenha mais miúda
que é para acender o lume com mais facilidade. Agora, então, vou colocar as sandálias. Eu uso sempre as sandálias para acender o lume. Vou colocar um bocadinho de uma sandália aqui em cima deste papel que eu usei para limpar o vidro. Um truque que eu vos dou, se tiverem assim lareiras fechadas, por vezes elas precisam de um bocadinho de respiração para o lume acender melhor. Quando eu acendo o lume, o que eu gosto de fazer é abrir um bocadinho esta janela, o oscilobatente, que vai dando um bocadinho de ar para a lareira acender mais facilmente e não sair o fumo cá para fora. Porque às vezes quando eu estou a acender o lume costuma sair fumo cá para fora. Gosto sempre de ter um oscilobatente aberto para não sair o fumo cá para fora. Depois então coloco umas pinhas. Pinhas é um espetáculo para acender o lume. E o senhor que nos vende a lenha vende também sacos de pinhas. Eu não sei quanto é que pesa um saco. Eu acho que aquilo é ao saco, não é ao peso. Cada saco de pinhas custa 5 euros. Não, custa 2,5 euros. É isso, cada saco de pinhas custa 2,5 euros. Mas dá para imenso tempo. Como vocês podem ver, eu uso 2 pinhas. Até costumo usar mais na churrasqueira, porque ela aqui acende com mais facilidade. Na churrasqueira às vezes é que demora mais. E então gosto de colocar esta lenha assim mais miúda, que por exemplo quando andamos a arrumar lenha, às vezes é aquela lenha que fica no chão e que vai-se partindo. Eu coloco-a sempre dentro de um saco, aproveito e é a lenha que eu tenho depois assim para acender o lume. Aproveito sempre estes pedacinhos de lenha, que eu também já vos mostrei no vídeo onde estou a arrumar a lenha. No final, se vocês viram esse vídeo, veem que nós temos uns sacos que vamos enchendo com restos de lenha que está no chão. São assim pedacinhos pequeninos que às vezes a gente até parece que não serve para nada, mas que são excelentes para acender o lume. Agora, vamos pondo assim a lenha. Eu gosto de colocar a lenha assim em fogueirinha mesmo. Acho que fica super gira. Isto vai para a garagem. E eu tenho ainda aqui um cesto que eu vos vou mostrar. Tenho ainda este cesto, que é então onde nós temos sempre a lenha do dia a dia. Esta foi a que sobrou de ontem. Como eu disse, eu não gosto de ter muita lenha dentro de casa, porque a lenha traz sempre muitos bichos. Não há nenhuma lenha que não tenha bicho, pelo menos aranhões. É terrível. E então não gosto de trazer a lenha para dentro de casa. Depois é só deixar que ela que vá ganhando mais força. Vem assim que eu fecho, ela começa logo ali a puxar mais. Vai ganhando mais força. E quando tiver realmente um lume mais forte, coloco-lhe a lenha mais... esta lenha assim mais grossa. Este ano nós compramos... Aqui abrir para vos mostrar. Este ano nós compramos oliveira e ele aconselhou-nos carvalho. Diz que é uma lenha que é muito leve, mas que arde com muita facilidade. E realmente nós já compramos lenha a este senhor há muitos anos e aceitámos a sugestão dele e comprámos carvalho este ano. Mas normalmente, quando compramos lenha, costuma ser uma mistura de oliveira e de sobro. É o que tem sempre resultado bem para nós. Mas agora este ano estamos a experimentar o carvalho e para já eu estou a gostar. É assim uma lenha muito levezinha, até quando estava a arrumá-la aquilo parecia que era muito pesado. Depois íamos a agarrar, é mesmo muito leve. Só que arde muito rapidamente. É boa, por exemplo, para colocar assim logo para acender o lume, porque é uma lenha que arde muito facilmente. Como podem ver, é muito fácil. Aproveito e vou falar-vos um bocadinho acerca da nossa lareira. O meu recuperador de calor é da... Onde é que está a marca dele? Solzaima, está ali a marca dele. É super simples. Na altura nós escolhemos este recuperador por ser o mais simples que havia e porque realmente tinha que ser algo simples, visto que nós íamos colocar assim a televisão por cima. Este
Isto não é um móvel, é um nicho, foi feito à medida aqui para casa. Nós aqui de lado temos todas as coisas de internet, da televisão por cabo, temos várias coisas, vários nichos para arrumar as coisas. Ali supostamente era para arrumar a lenha lá por baixo, mas sujava-me as paredes todas e então optei por ter sempre aqui de lado. E neste lado também temos aproveitamento assim com nichos, que também dá para arrumar várias coisas. E ele é muito, muito simples, ele aquece as águas sanitárias e também o piso, porque nós temos piso radiante aqui por casa, este chão aquece. E a água que vem ali, que aquece ali por baixo, ajuda também nisso. Tem aquelas grelhas ali, é tipo uma gaveta, eu levanto as grelhas e limpo depois a cinza que fica lá dentro. Como vocês podem ver, ele já está bem ateado. Depois tem esta parte onde eu posso fazer com que ele puxe mais ou menos. Ele agora até estava no menos, tem aqui o menos e tem aqui o mais. E tem ainda aqui onde eu posso lhe dar mais ar ou menos ar. Eu gosto disto fechado, que é para não sair o fumo cá para fora. Se eu fechar logo assim que acendo, geralmente começa-se a formar ali muito fumo. Tenho que deixar que o lume fique bem ateado para depois realmente para fechar a porta completamente. Outra coisa, quem tenha exaustores, convém que não esteja a funcionar o exaustor. Se tiverem, por exemplo, a nossa sala é aqui e a minha cozinha já ali, estão a ver, o exaustor é ali por cima. Convém que não esteja o exaustor a funcionar enquanto nós estamos a acender o lume, senão o mais provável é que numa distância tão curta que esteja ali a puxar e que vá sair fumo. A dica que eu tenho, que me deram quando andaram aqui, os senhores que nos andaram a colocar este recuperador de calor, mas já na nossa antiga casa me tinham dito isso, quando é para acender o lume é sempre bom nós termos uma fresta aberta, ou um bocadinho de uma janela ou uma porta. No nosso caso nós temos o oscilobatente. É sempre bom ter um bocadinho aberto, que é para dar ar ao lume e para ele acender com mais facilidade. E realmente, ao fazer isso, nunca costuma sair fumo cá para fora. É evidente, se tiver muito vento, sai um bocadinho de fumo, mas assim que nós abrimos o oscilobatente, nota-se perfeitamente que a lareira começa a puxar com muito mais facilidade. É só enquanto estamos a acender, depois apaga-se e não tem problema. Pronto, como podem ver, o lume já ateou bem. Agora, quando aquilo fizer mais brasas, eu começo a pôr a lenha um bocadinho mais pesada, que aguenta mais tempo. Espero que vocês tenham gostado. Alguma dúvida que vocês tenham ou mais algum vídeo que vocês gostassem de ver, deixem-me nos comentários. Obrigada por assistir e até um próximo vídeo.